Espero que volte. Não, hoje. Eu vou ressuscitar de novo na live aqui. Oi. Fecha a porta. Você vai fechar. Nossa, sinceramente, se a skin da Logic Path for a skin do Lawyer, pelo amor de Deus. Não, acho que vai ser a da Coordinator, aquela lá, do Halloween, que tava pra vir. Então, eu vi gente falando que poderia ser ela. O povo tá dizendo que a skin vai ser do Lawyer. Nem fudendo que vai ser do Lawyer. O povo tava falando, não sei se é verdade. Eu duvido, não é possível. Eu fico louco se fizerem isso. Bem. Ah, e dá TP em mim. Depois dessa partida aqui, eu vou te esperar, Godson. Beleza. Ai, já comecei Nossa, a morrer. Nossa, meu Deus, que ridículo. Agora ninguém vai mais estar presente na minha live. Ai, que bosta. A live olha que roteiro retardado. Ai, Smiley Face. Ele pega a pessoa na hora e já sim, já pega a gente. Nem farma, é burrice fazer isso. Então. Eu só ainda tô tipo, precisando de descartar a carta. Nossa, agora eu vou ser o Hunter, eu vou chutar o cu dele. É, errado não tá. Are you ready? Are you ready? Ai. Vem cá, hein, bomberzinho retardado. Ah, tá funcionando. A Barmind nesse modo é muito boa. Né? Ah, verdade. Nossa, esses dias eu fui jogar de Black Knight. Eu fiquei com tanta raiva que ela usou a bebida rápida, pulou a janela e eu não consegui matar ela. Sério, eu fiquei com tanta raiva disso. O meu chat tá bugado, Breno. Oi, meu pai. Deixa eu abrir a live de novo e fechar. Beleza. Você tá com quantas cartas, Kelvin? 1.500. Quarto round. Ah, eu também fico de boa com 6. Ah, agora apareceu. Realmente, é que skin do Lawyer. Que nojo. Agora tá indo, Breno. Por que eu tô falando pro... Ah, tá. Agora lembrei. Eu ia falar. Eu tô louco. O Lawyer é o melhor personagem. Você sim sabe jogar. Voltamos em breve. Problemas técnicos. Skibiri, watcha-cha. Ai, por que esse Hunter me ama? Eu só quero que o Kelvin perca. Eu quero saber por que o Hunter me ama. Eles querem eu. Morre. Pipa para bom. Chora. Ela chora. Desistiu. Tadinha dela. Hunter Fox Skin. Eu também acho de Diamond. Tantanantan. Eu pulo primeiro. Primeiro. No começo da partida, Léo, eu tava muito lagado. Dá TP bem no lugar que eu tô chegando de novo. Ódio. Morreu. Faleceu. Bem me quer, mal me quer. Essa guicha mal me quer. Sai de mim, praga. Sai daqui, Embalmer. Embalmer. Eu sou lerdo, mas tu também ajudou, né? Eu nem ligo de não ter pegado aquela reninha de Natal. Eu achei ela bem feia. É, ela é feia sim, ela é muito feia. Eu nem peguei ela, faltou um sino. Não perdeu nada. Então. Nossa, eu comprei um minutinho e ficou muito feliz. Eu quero comprar ele. Depois deixa eu ver. Você joga uma partida comigo? Eu quero ver ele de ladinho. Ele é 2 em 1. Eu sei. Aparece. Quando sabe o seu perfil, aparece que você tem 2 Fed. Sério? Sério? Nossa. Parece que você tem um branco e um preto. Adorei isso daí já. Eu gostei mais do White. White?
que eu tenho zero. Oi? Ai, tô com ódio, perdi aqui. Por causa do lag. Te entendo. Minha Jerry dá uma bocada nela. Nossa, dá uma bocada e come ela também, Breno. Não é só uma bocada, não. Come aí aquela rena feia. Eu vou esperar vocês terminar pra nós. Pra Eu nós ir. não prestei atenção pra onde foi. Ai, ali. Volta aqui. Tá bom. Tô vendo que eu já tô cagado aqui. Já agora eu acabei fazendo Eu fui merda. eliminado, Léo. Também. Tô com 30. Eu que te dei 10 cartas. Nossa, hoje eu morri com 44 cartas, mais ou menos. 30 e pouco. Eu tava com Nossa. 44. Eu fui o que. Do nada apareceu 10 cartas aí, não foi, Léo? Foi. Nossa, eu perdi. Eu ganhei ponto ainda. Que bom. O Cheng não consegue dar um TP pra cima. Ganhei 8 pontos. Como assim? Não entendi. Tipo assim, o Embalmer, filha da puta, colocou o caixão dele em cima do hospital. Eu derrubei ele. Ah, é verdade. É horrível isso. Nossa, dá Eu raiva, queria que velho. Dá desse pra muita subir nesses raiva. lugares. Também. Nem com o buff dele, acho que eles vão. Nossa, eu amei o buff dele. Eu também. Kelvin, Nossa, como. ficou muito bom. Nossa, ele vai ficar tão absurdo. Ele já é Pegou bom. 8, olha. Ele vai ficar mais rico Vamos ainda. pro carro. Volta pro carro, Léo. Vamos pra lá então. Tchau pra vocês. Tchau. Agora tem menos gritaria na minha live, que bom. Né, Kelvin? Desgrama, eu sabia que você fazia isso. Você perde um outro pra ganhar oito. Ah, eu fiz isso. Nossa, eu faço muito isso. Eu taco um 10 na pessoa e eu ganho um 9, então eu ganho um 10 de novo. A hitbox dele é maior que isso, tá bem, ô Diamond? A hitbox Não. dele, ele é o Black and White é valorizado por causa da hitbox. Se não tivesse hitbox boa, não ia ter Ai, tantos. nossos conselhos de Como? Chang é muito bom. Oi? Seus conselhos de Chang é muito bom, de entrar já batendo. Ah, tá, sei, Faça realmente. isso. Eu com mais É porque eu uso. tenho medo de tomar paletado. Karma Até porque instantâneo. também Né, Breno? as builds dos Ai, Ranger Pro de laguei. Wuchang, eles usam aqueles bagulho Trump card. de voltar stun rápido. O quê? Ui. Ai, Sabe eu vou aquele. morrer. Acho que Nossa, eu vou mas te eu fui carcerar. muito burro. Eu tava cheio de Qual que é a chance ponto. de você pegar um? Na mínima. Nossa. Eu fui muito burro. Eu não percebi. Eu esqueci que eu tava com ponto. Eu não tirei meus negócios. Eu tô no jogo. Eu pra vou gente pra lá, tentar cair pera. de novo. Espero não ter perdido nenhum ponto. Perdi dois. Não, acho que. É porque eu acho que você tava com bastante carta. É verdade. Eu vou lá na tela. Então eu tô aqui já. Acho que eu vou jogar de coordinator. É melhor jogar de coordinator. Pelo menos você assume, né, Diamond? Diamond. Eu morri de bobeira, mas pelo menos eu sei o meu erro. Vamos no 3 no já. Pode falar. Tá bom. Um, dois, três, três e já. E... Já. Vamos ver. Meu tempo estimado aqui tá 50 segundos. O meu é 1,22 de novo. Mas espera aí. Qual que é o seu nick no ID? Charada do DC. Ah. Só esse. Nossa. Vamos ver o que eu vou jogar. Difícil escolher. Ah, não pode pet nesse modo, né? Pô, não. Pode. Ah, pode sim. Pode. Pode. Caiu, caiu. Caiu. Ai, positivo. Essa praga aí cai com o Breno toda hora. Breno, você tá aí na live, você me entende, né, Breno? Peraí, Gladson. Ai, você ia ser de prospecto. Que legal. Ai, peraí, porra. Ai, o positivo é BR. Ai, não sei o nome do Breno. Foda-se. Ai, da Calgladson, voltei. Aham, beleza. Que bom que você voltou rápido. Vamos nós dois com a skin lendária.
Ah, esse desse skin. Ah, realmente combina com charada, né? E os caras tudo BR. Né? Nossa! Não, ah, ele falou no vamos. Vamos ver. Usar nos outros. Ah, eu vou fazer questão de enfiar a carta nele. Eu vou fazer questão. Nunca confio no Embalmer e nem no Mágico. O que eu tô falando? Essa skin combina com charada, né? Acho que sim. Essa skin do Mágico, na minha opinião, é a pior dele. Essa foi a única skin lendária da loja que eu queria ter comprado. Ah. As outras eu acho tudo, sei lá, essa um jogo com personagem. Ela ficou feia, ficou simples. É, não parece lendária. É, concordo. Tem cara do... Qual que você tá falando? A do Mágico ou a do... A do Mágico, do Mágico mesmo. A minha também. Fazer questão de enfiar. Mas era essa a intenção, Diamond. Não é o problema, não é você, é eu mesmo. Mal você tá entendendo o que eu pensei nisso. Ai, o Hunter vai para o meu primeiro. Aí, já começou... Sério, ele sempre é o Hunter primeiro. Então, né, Breno? Erra. Não deu tempo pra mim. Nossa, meu mágico tá sem o Chang. Sem o quê? Sem o Minho Chang. Ah, tá. Ô, cheguei, já tava do lado. Ele deu TP aqui? O que é isso? Faz turnando uma máquina. Eu tô sendo perseguido. Ah, e ela conseguiu dar o dash ainda. Vamos se ajudar, Glasson. Oi? Vamos se ajudar. No, quando sobrar só eu e você, a amizade acaba também. Tá, eu não deixo ninguém ganhar. Eu sou legal. Eu jogo bastante Blackjack, querido. Eu tô, esses dias eu tô voltando a jogar, mas eu nunca fui jogar muito, não. Só jogo por causa da essência, admito. Eu também. Porque se não tivesse essência, eu nem jogava. Você lembra que no início eu não tinha nada? Sai de mim! Ai, eu joguei a bola e eu não pulei a porcaria do pallet. Ah, ela vai, vai dar TP em mim, quer ver agora? Vai, ela tá rodando pra mim. É, deu, acho, pra você. Não, não foi, não. Foi. Foi. Oi. Purple? Purple não, charada. Oi, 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 oi. Tá vivo aí? O que, que você falou? Oi. Eu tô vendo o que você tá falando, só que não tá saindo um áudio. Peraí, é que eu tô concentrado. Ah, tá. Vagabunda! O Breno fala que é ela, então realmente é vagabunda. Ih, ela não vai me farmar. Mas não dá tempo de farmar. Vou dançando ainda porque eu sou debochado. Tá aqui uma bolinha aqui só pra gastar mesmo. Otária. Ela é otária. Uma otarico. Nossa, eu caí, tem uma guincha, não tô acreditando. Ah, ai, a Doctor ainda por cima. Ai, eu, nossa, eu confiei em você. Sério, tá... foi uma Doctor nesse modo. Ô, Breno, tá vendo aí, ó? O teu amiguinho que sempre cai aí, ó. Tá vendo? Jogando de Doctor, personagem mais inútil desse modo. Ela de novo. Ah, ela é noob, ainda bem. Concordo. Eu só morri de bobeira. É sua amiga, ela, né, Breno? Ela me quer. Fica aí com ela a partir do tempo todo aí. Deixa eu farmar aqui meus pontos. Sai fora. Kinga, sai. Kinga, ela Kinga. Ficou com raiva de mim. Um desconhecido que me conhece. Olá, Herbert. Olá, Play. Herbert Play. Deveria ser Herbert, né? Mas se é Herbert. Nossa, eu fui pra frente do hit dela. Se ela me pegar agora, ela vai ser muito filha da puta. Ela não é burra, eu acho. Nossa, pelo menos ela foi farmar. Aumentar? Não, nem fudendo. Não, ela vai me pegar. Nossa, não tô acreditando. Nem fudendo, Diamond. Se for com dois cities, daí que ninguém vai jogar Blackjack mesmo. O modo já é difícil, já. Nossa, tem hora. Olha que vagabunda. Ela vai esperar eu levantar. Ah, tá. Eu não vou levantar pra você me farmar de novo. Realmente, tô querendo, então vou te chamar de Herbert mesmo, que é mais fácil. Ai. Nossa, Gladson, a Geisha, ela não quer atrás de ninguém, ela tá aqui. Ela faz isso com o Breno, né, Breno? Ai, que sacanagem, na moral, sai. Nossa, que putaria. Não, Nossa, Diamond. Na moral, tô acreditando.
Um 4. Nossa, agora eu não vou ter dó dessa Doca, sinceramente. Eu falei, não pode ter dó não. Ah, última, eu tenho dó de tacar pé esquerdo nos outros, sabe? Quando tá com o número alto, eu fico com dó. Nossa, olha o ponto de carta que eu tô, velho. Então, Ebert, meu Hunter preferido é o Black and White. O quê? Eu venho, eu tô com 40, eu tô com 24 cartas. Ah. Eu não vou ter dó dessa vagabunda. Se você quiser, pode passar só pra farmar, tá? Sem brincadeira, não fica pegando no início, não. Deixa aqui, mãe. E a sua, Ebert? Qual que é o seu Hunter preferido? Sai daqui. Tá bom, farma aí. Ah, você tem essa skin também, que linda. Eu também tenho uma. É, essa skin aqui é diviníssima. E o meu acessório é divino também. Não, quase ninguém tem. Ah! O quê? É porque eu pensei que eu tinha ficado com 21. Ah, tá. Vocês gostam muito da Dream Witch, né? Eu vou ver se eu trago alguma gameplay de novo. Só que tá difícil jogar com ela. Agora vocês têm que me dar dica, hein? Eu dou dica de BW pra vocês, vocês me dão dica de Dream Witch. Apesar que eu sei algumas dicas dela, né? Só que eu nem lembro mais direito. Eu não lembro mais de nada da Dream Witch. Eu só lembro do nome dela, é Idira. Nossa, que mentira, velho. Eu tô com ódio dessa Doctor. Mata. Ai. Nossa. Pegou o sino, peraí. Então, Herbert, eu sei. Eu já peguei a manha dela. Só que quando eu peguei, eu jogava bem, eu parei de jogar com ela. Então, esses dias atrás, eu mesmo fui tentar jogar e tá horrível. Mas eu vou ver se consigo fazer um gameplay. Ah, vagabunda. Agora você me paga. Ah, ela tá com 10 só. O quê? Tá só com 10. Sério? Ah, tá. Você ficou agora com eu tô com 11. Que bom. Breno, você não tem a Dream Witch, né, Breno? Quem não tem a Dream Witch? Vou. Você pode esperar? Ai. Ainda bem que não é eu. O problema não é meu. Vou ficar agora na minha. Nós vai matar. Ai. Sabe o que falta acontecer? Ah. A Geisha ignorou o Blackjack e vim pra mim. Ai, nossa, eu odeio esses Hunter burro que faz isso. Nunca jogou o modo e faz então. Isso. Ai, ela falou pra ir pro Blackjack. Ah, tá, Breno. Herbert, eu tô usando o do recorde pra fazer a live. É só você pesquisar no Google Chrome. Oi? Nossa, a Geisha, ela vai... A Geisha vai ignorar o Blackjack. Sério? Qualquer coisa eu taco a carta de nível 3 nela. De nada. Olá, poteiro, a batata. Eu quero te comer uma batata. Quero frita. Ô, eu posso fazer uma coisa? Eu posso tacar a carta pra Geisha e pro Embalmer? Uhum. Vou tacar agora. É o Embalmer e a Geisha. Haha, pronto. Se o Hunter não quer matar a Geisha. Lagou! Tá com as bombas. Qual é o seu celular, Herbert? Porteiro, pensando besteira. Acho que é pouco, tomara que morra. Não morreu. Nossa, ignorou, praga. Ignorar o Blackjack. Olha, nível 5 e ninguém morreu. Eu tenho que descartar a carta. Tem um 10, velho. A primeira vez que eu tiver perto de mim, eu taco o pé esquerdo. Espero que o positivo. Nossa, ela de novo. Sério? Vamos ter que arrumar um jeito de matar ela, hein? Comprei um passe card. Agora se ela vier pra cima de mim, ela vai levar um 10 na cara. Tem um embalme perto que eu vou tacar a carta nele. Ai, ela veio. Taquei. Deu um 6 pra ela. Nossa, você sabe onde é que tem gente que eu preciso tacar o passe card? Aqui, ó, aqui. Lá no cemitério. Tem a. O Hunter tá aqui. A Hunter, né? Tô indo. Nossa, eu vou tacar, eu vou sair vazado. Ai, eu sou muito burro! Ai, socorro! Socorro, charada, socorro! Charada, eu preciso da sua ajuda, charada. Derruba o pallet! Ai, não foi. Retratada, porque sim, ai.
Ai, pera, Tenho, cara. deixa eu passar. Isso, boa, Toma, boa. vagabunda. Vou matar ela. Ai, ai, ela falou pra não usar pescard. Eu fiz questão de dar o pescard só pra ela ainda. Eu tô indo aí. Deve estar com 1 milhão de cartas. Eu vou ficar escondidinho aqui que ela não pode me pegar. Acho que ela tá desistindo da vida, foi pra você. Só tem gerador aí? Oi, Breno. O Breno tá na call. Aí, Breno, seu amiguinho aí, ó. Nossa, Damage, que preconceito. Minha voz é normal, mas meu grito é realmente assim. Quando eu dou um grito de desespero. Um grito mais fino. Não, eu já vi mais. Nossa, agora ela não pegou. Tô Morre. lascado. Nossa, por favor. Eu imagino, Herbert, fica melhor. Vai morrer. Morreu? Nossa, fiquei com 20. Sério? Sério? Ela morreu. Nossa, morri. Muito bom, muito Tô bom. otária. Aí, ó, Breno, matamos uma positivo. Foi a primeira a morrer. Nós estamos na rodada Pra não 6. aprender. E morreu Pra uma aprender a pessoa. ser filha da puta. Então. Ah, droga. Eu vou ser o Hunter. Fudido. Pode. Eu Deixa não vou. Eu eu tirar não meu. adiciono. Deixa eu tirar meu Eu não vou te blackjack. focar. Pode, pode. Eu já Eu vou só quero. comprar o. Eu só quero ficar com menos cartas. 24. Tem um Olha, eu embalmédio sou o pra mim. Hunter. Posso te farmar? Fica aí parado então que eu vou dar a TV. Pera aí, eu tô esperando que tem um Embalmer atrás de mim. Tirei um 4, meu. Eu tô lá no meio. Ah, que porra é essa? Nossa, te tacaram carta. Não, não fui eu não. Não, te tacaram. Alguém te tacou carta. Eu não Eu vou posso. ser o Hunter de novo. Eu não posso ir nele, você vai ter que matar ele, porque eu tô só com 46 Eu vou pegar o pontos. mágico. Não, vai no embalme. Vai no embalme, pelo amor. Olha lá, o mágico tá varado. Aproveita, tá com o guarda-chuva certinho lá no embalme. Cadê ele? Olha lá ele lá. Ele tá lá na casa, na cabana. Selou. Tacou, não. Amaldiçoei. Vai saber, né, Vai Diamond? saber. Eu não posso falar, né? Confidencial. Nossa, que ódio, velho. Você vai ter que estar com a carta nele? Ai, então, ai, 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 droga. Ai, eu tô lagado, fudido, fudido. Ai, ai, ai. Ai, já tirou, nossa, que bom. Eu tô todo preocupado aqui à toa. Vou ficar tacando bola aqui. Menos 6. Nossa, ele me ajudou. Eu taquei fogo no mágico aqui. Ai. Nossa, se não fosse por ele, eu teria morrido. Morreu, bem feito. Se lascou. Se fudeu. Nossa, eu tô com 10 agora que eu fui ver isso. Ah, é, tá certo. Quem mandou tacar a carta que não sabe o que faz em mim? Né? Eu tenho que tacar a carta amarela em quem tiver com menos. Ah, acho que eu vou ser o Hunter. Eu acho que eu vou ser. Tô com 23. Eu tô Sou com eu. 24. Não, não sou eu. Eu vou ter que derrubar alguém. E você vai ter que Se eu tacar tirar. a carta, eu queria. Como que faz ter menos carta agora? Você tá com quantos? Ah, eu tô lagado. Tô com 240 chips. Ah, você pode pegar a verde ou a amarela. A verde eu acho que eu já peguei, deixa eu ver. Já peguei. Amarela? Mas amarela eu acho que o Hunter. Se eu tacar no Hunter, ele tá com mais. Não, não tá aqui em mim, não. Aí Eu eu sou o vou. Hunter. Ah, é você. É, Tá, então, onde é que tá o roteiro. sobrevivente? Eu quero tacar nele. Eu tenho que tacar em alguém. Ai, eu tenho que farmar. Onde você tá? Peraí, Deixa eu eu. tive uma ideia, eu tive uma ideia, eu tive uma ideia, eu tive uma ideia. Cadê o Ai, mágico? você. Cadê o mágico? Ele tá por ali dentro, ali. Por Ele tá ali. parado, ele tava parado. Ai, ele começou a ser andado, nada, ele todo esquisito. Ó, eu vou tacar uma carta. Você bate nele, eu taco a carta nele no chão e você pega ele. Pera que eu tô procurando aqui. Onde que vai. Minhas habilidades vai É só desbloquear. você ficar muito tempo sem bater em alguém que aparece. Você vai aparecer agora de qualquer jeito. Cadê? Não sei se tem uma pessoa ali na frente. Ah, deixa eu comprar uma review card. Olha, aqui o mágico. Oi, gente, tudo bom? Cadê? Talvez, tá aqui. Aqui Tô do indo aí, tô lado. indo aí. Oi, charada. Oi, corato. Oi, Breno.
Você deixa eu te derrubar? Taca a carta nele, deixa eu te derrubar. Oi, ai, ai. Nossa. Eu tô tentando me livrar do meu 24. Você tá me ajudando a perder o meu 24, a ganhar meu 24 aqui, né? Eu tô doido. Gente. Ah, você gente, desmutou. Escolhe uma memória pra mim abrir. Escolhe uma memória. Breno, eu não posso falar, Breno. Eu tô concentrado aqui agora. Por que que tá parado? Pode falar assim. Fala de 1 a uns 9. A 3. Ah, não. A 8. A 8. Ah, não. A 8 não. A 8 eu vou ganhar no Blackjack. Mas tem... Ah, eu vou abrir porque tem a Mr. Bunny. Ganhei um Snows da Gardner. Ai, desgrama. Ai, cadê ele? Aqui, Gladson, aqui, aqui. Eu tô vendo, tô vendo. Não deixa ele entrar aí, não. Aham, eu vou ficar pulando a janela. Tá no cemitério, cemitério. Vem cá, vem cá, vem cá. Deixa eu derrubar, só pra pegar... Não, derruba. Nossa, consegui errar até por separado. Se você quiser. Ai, desgraça, não dá pra comprar essa carta. Ah, você já morre, ô praga. A gente não pode deixar ele ganhar. Ele tá aqui, ó. Do meu lado. Ai, desgrama. Ai, morremos nós dois. Eu fui burro. Me pega. Ai, ai. Qual é a sua quarta maior? Eu não sei qual que é, mas... É, pegou uma. Obrigado. Muito obrigado. De nada. Tá vendo, Breno? Isso que foi um amigo. Eu sei, eu tô brincando. Eu sei, acho que você ganhou zero, então. Eu acho que você não perdeu nenhum ponto, hein? Eu acho que eu ganhei alguma coisa. Ganhei 6. Ah, que bom. Eu vou ser o Hunter, eu acho. É, eu tô com 26. Agora eu sozinho com ele de novo. Chegou a hora, né, Diamond? É a última partida. Eu vou ficar só com o celular na mão. Ah, vai ele lá. Nossa, morreu fácil. Muito fácil. Ah, agora o problema, ele pega minha carta. Gente, torce pra ele pegar minha carta. Pegou! Ai, fiquei com 21. Ganhei com 21. 22 pontos. 21 que eu fiquei. Você tá sortudo, hein? Muito obrigado, Charada. Você foi um herói aqui, tá? Se não fosse você, eu teria morrido junto com você. É mesmo, dá pra jogar mais uma ainda. É, nós três. Tô aqui só esperar vocês falando, tá? Eu tô acabando de entrar aí pra tela, pera aí. Ai. Ganhou cagado, né, Diamond? Eu tô com 120 pontos. Será que aquela gueixa ter morrido? Né? Se aquele positivo ter morrido, eu já fico feliz. Eu também. Vamos no 3 ou no já? No já. Breno, tá ouvindo? Breno. Sim, eu tô ouvindo com eco aí. Vai, no 3, então. Mas ok, tô. Eu não vou jogar não pro Twitter que eu já joguei. Então vamos lá. 1, 2, 3. Tempo estimado. 43 segundos. O meu é 1:23. Acho que vocês dois caem juntos, hein? Se nós três caíssemos, ia ser top. Verdade. O Breno ia me matar, com certeza. É por isso que eu não. Seria meu primeiro foco. Nossa. É por isso que eu não gosto de jogar. Até se tivesse o positivo, eu ia ser o primeiro foco. Gente, a positiva tem que deixar ela física. Não pode não. Ela tava tentando matar o amiguinho seu aí, ó. Nosso amiguinho agora. Eu tô querendo matar ela mesmo, porque ela tava top 1 nesse dia. Nossa. Qual é o nome do Breno no jogo, gente? É BH13 God, eu acho. Né? Aqui, Ebert. Opa. Aí, o meu Santos. Só tenho esse. Eu era pra ter comprado já o Guard 26, só que eu não comprei, porque eu cacei abrir a essência. Então, eu tenho só esses mesmo. Eu sei, eu acho ele ótimo. Quando ele ficou de graça no Thanksgiving, eu joguei com ele. Thanksgiving. Gente, já achou, hein? Não, eu não. Eu acho que vai cair junto, hein? Demora muito. Eu vou de
Chungus. Eu vou de Chungus e de Kerber. E eu vou de... Então, Herbert, é porque eu jogo desde de quando o jogo lançou, né? Por isso que eu tenho esse Sander que eu tenho e esses sobreviventes aqui, ó. Eu tenho praticamente quase todos. Se for uma estatura, eu vou de Dancer. Nem fudendo com o cubo de arquiteto. Caiu, eu caí com o Breno. Nossa. Eu fui tal. Só que tem um carinha que pode estar. Não vão aceitar. É, eu acho que não. Se não aceitar. Ai, é. Você quer tentar de novo, Charada? Ou você já. Eu vou continuar aqui então, espera. É, eu continuei. Eu tô esperando aqui. The Intersection Shonen. Não, gente, para de pedir. Ai, tá bom. Não dá pra negar pedido de inscrito. Ah, eu negaria. Ai, não sei. Me deu vontade agora. Só que nossa, ainda mais se fosse pra jogar de Reaper. Pediram pra ir de arquiteto. Caiu de novo. Arquiteto é bom, você consegue jogar com ele. Eu vou matar o BR, eu foco o BR. Agora, foco o Ryan, BR. Agora a Ryan Gay não vai aceitar. Que droga é essa? Nossa, esse povo tá com... Não quer aceitar? Você já achou, Charada? Uhum. Ah, já, tá. Já tinha achado. É, se não tivesse achado também? Ah! Vai te que chacota. Acho que não é. Nossa, a Brena aceita! Nossa, ai, que susto. Tava lagado ainda na tela. Ó, vou de dentro mesmo. Olha aí. Esse mapa? Ai, gente, vocês vão me foder. Sério, por culpa do nosso inscrito, eu vou perder uns 16 pontos. Você vai de arquiteto mesmo? Vou, pera um segundinho que eu vou no banheiro, sabe? Um segundinho. Você vai de arquiteto? Sim, esperem uns segundos. Voltei. Porque sério, eu tava querendo parar de jogar o jogo. É mesmo? Eu caí a Blood Queen e eu sou o primeiro a ser focado. Eu não vou sofrer não, eu vou morrer. Minha namorada, ela tem um celular meio ruimzinho. Toda vez que cai uma Blood Queen e ela usa espelho contra ela, ela sempre leva terror shock porque trava. Ai, o meu dá uma lagada, quase explode no celular. O primeiro espelho sempre trava. Então. Round. Só pelo fato dela poder bater e dar TP, eu acho OP. Ai, comecei com 5. Com 2. Seu Hunter. Não vai ter próxima não, Herbert. Essa daqui já é a última, já. Já abriu a rank. Talvez hoje, outro dia mais tarde eu faço live. Outro dia. Hoje mais tarde eu não jogo não. Ah, é porque eu não sou o Hunter. Ah, pegou duas cartas, tinha que ser. O cara, sério, o meu inscrito aqui tá querendo me fuder. Você querendo covar de Wildling com um bichinho aqui, Mad Jace. Portal, vou aceitar. Ah, isso, aceita aí que ela morre. Obrigado. Como assim? O que que foi isso? Sério, eu dei um dash mó nada bem. Ai, eu tô fudido porque coloquei caixinha na hora que ela colocou, na hora que ela deu TP. Que isso? Por que a Price tá me curando? Esse modo deve matar os outros, não pra ajudar. Fiz uma deixa de desistir. Oi? Pode ajudar. Nossa, minha caixinha tá acabando de me salvar de um hit carregado. Até parece, Diamond. Mentiroso. Eu gosto de jogar de Dancer no Arbus Factor. Nossa, eu também, eu queria ter ela. Eu qual Dancer? Ah, Dancer. Eu tenho ela. Brandon, você lembra que o meu sonho era ter a skin do Prospector? A lendária? Uhum. Não, a lendária não. A Mr. Mole. Ah, eu tenho.
Eu ganhei ela. Peguei ela com carta. Tipo, você lembra que veio com a última parte do Jujitsu? Uhum. Então, foi com as 100 lâmpadas que eu consegui ganhar ela. Qual? O Jujitsu, você não lembra? Que tinha uma partezinha pra compartilhar que a gente ganhava 100 lâmpadas. Ah, lembro. Daí eu fui lá, veio o douradozinho lá e veio a skin dele. Eu tô assistindo inteiro. Nossa, a última skin que eu ganhei foi lá no fim. Foi dia 30 de novembro, sabe? No Thanksgiving, que deram as 3 essências. Eu ganhei a skin da Soul Weaver. E depois eu nunca mais ganhei nada. Eu só comprei. Comprei a skin do Ford, peguei a skin da Encantress, peguei a Broken Blossoms. Ai. Skin linda. Eu queria a Rekin, né? Eu tenho a Rekin. Eu tenho a dele e a do crossover. Ah, aquele seu acessório, eu acho mil vezes mais bonito que o que eu tenho. Eu também acho, é o que eu falo, e tem gente que discorda. Ai, Ebert, eu já aconteceu isso comigo já, eu já costumo ver print que alguém tira com notificação. Então eu fico puxando a print pra baixo e não tem nenhuma notificação no meu celular. É de novo a mesma geisha. Eu tô aqui na fábrica de braços, né, procurando um braço. Fábrica de braços. É armas, eu não ligo se a tradução certa é braço. Armas. Cara com ela. Eu tô com medo, ah, é você. Eu tô com medo dessa dancer. Ela tá vindo aqui, Breno, ou não? Ah, peraí, então deixa ela vir aqui, deixa ela sofrer. E para de tacar essas caixinhas lentas, ô. Não, aqui é o melhor lugar, eu desviei de uns 30 hits dela aqui. Mas não para de tacar caixa aqui. Nossa, eu não tô acreditando que a Glory Queen vai ignorar o Blackjack pra me pegar. Ah, normal. Meu Deus, que sonsa, velho. Ah, que nossa, pulei, se ela me pegar, velho, sinceramente. Não treinei sua anta, mula, retardada. Realmente, Diamond. Nossa, velho. Cadê ela, Breno? Ai, Breno, cadê ela? Fácil porque... Nossa, que susto. Tô acreditando, velho. Nossa, na moral. Inteligência desse povo, ó. Ela pegou minha bamba de bosta. Isso, quebra o palete lento, fia. Bem lento. Tá vendo? Os outros estão falando de ganhar skin, eu ganhei skin. Do Acrobat, né? Ou não? É, ganhei do Acrobat hoje, mas aí eu ganhei da... Perfume, aquele dia... Eu falei que você ia ganhar? Eu tô tacando praga demais, hein? Eu não falou coisa nenhuma, eu não contei pra ninguém que eu ia abrir, eu abro todo dia uma. eu tô tentando juntar. Ai, que merda. É, vai te pegar. Tá aqui fogo aqui. Eu vou ficar aqui já. Peguei a Mind, não peguei um número ruim. Que bom. Eu tô com a bruxa e o mágico. Eu tô com o meu main, eu tô com o lawyer e eu tô com a cega. Peguei mais um, peguei uma geisha. E eu vou ser o hunter, eu vou focar ela, porque eu peguei um Joseph. Ah, então foque. Ai, eu tô de Bloody Queen. Ai, Breno. Agora que eu não pego ela. Ai, a Bryce fez a questão de tacar uma cartinha pequena em mim. Eu vou tacar a carta nela depois. Ela vai ver. Deixa eu ver quantas cartas ela tem. Ah. Pera aí, tá. Não pega ainda, não. Não pega ela ainda, não. Não pega não, Breno. Breno, não pega ela. Eu vou tacar uma cartinha amarela nela. Deixa eu tacar a carta amarela nela, Breno. Ah, eu peguei mais um. Por quê? Ela não tava com isso, deixa eu ver. Ai, agora eu trocou a carta já. Eu só sei que eu fiz merda. Era melhor deixar do jeito que tava. Ai, achei a coordinator. Tá tocando violão, hein? É o... Tá tocando violão ou é essa música? É essa música. Na verdade, vir de Bloody Queen foi uma boa ideia. É, eu acho bom pra ficar dando TP toda hora. Mas, sei lá, se desse pra usar espelho, Blink... Desculpa, eu queria que colocasse um Blink, desse pra usar 5 em 5 segundos.
5 segundos esse lado. Não. Ah, eu vou ser o Hunter. Nem fudendo. Eu tô com 19. Eu tô com 26. Mata perfume pra... a coordinator pra mim. Falei todos os personagens. Eu tenho que pegar 400. Eu tenho que ficar com 400 pra tirar. Ah, eu esqueci que eu fui de med 10 por causa dos meus inscritos ruins aqui, né? Bando de mal. Agora vocês vão me foder. Eu vou morrer. Deixa eu só farmar, Breno. Breno. Onde tem gente? Aqui o portal. Tá tudo aí na frente. A coordinator que tá de nostalgia tá no gerador ali na frente. Mata ela. Eu tô vendo. Verdade, né, Bert? É o que eu percebo. Quando a gente ganha uma carta de tal personagem, parece que, sei lá. Ah, não, esquece. Até o jogo quer que eu vá de Mad 10 mesmo. Sai daqui. Ai, Breno. Eu sou muito ruim com esse bicho. Ainda mais que eu fico nervoso. Deixa eu bater só mais uma vez, não sei. Pra eu ficar com 400. Por que você tá multado, Breno? Pode sim, eu taquei um 9 na coordenator. Aí, posso comprar. Tira a caixinha, por favor. Tá. Cadê? Tira a porcaria desse 10. E agora deixa eu tentar usar minhas ferramentas. Tem ninguém aqui. Sai daqui. Tem ninguém aqui. Ah. Ai, desgrama! Vem a coordenadora que me atirou. FDP. Olha, meus inscritos, se não fosse o meu 10 ali que eu ia tirar, tá? Eu ia perder por culpa de vocês. Não é por culpa nem minha que não sei jogar, não. Vocês que é mal, mesmo. E querem que eu jogue com isso daí. Que nem merece. Quem eu queria. Okay. Esse bicho não merece ser chamado de Hunter, tá? É só o que eu tenho a dizer. Ele... ele é bom, só tem que saber jogar. Então. Ai, peguei 9. Ai. Nossa, eu tô com 25 de novo. Eu tava com 26, né? Agora tô com 25. Vai morrer agora. Eu vou mesmo. Nem fudendo. Tem alguém com maior que isso? Eu vou na Price. Ai! Não! Breno, não me mata. Ah, não. Ai, fudeu, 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 gente. Socorro. Ah, Smiley Face, o Hunter ainda. Breno, fica decodificando na sua aí. Só pode, né, Diamond? Diamond. Sai de mim, suas pragas. Sai de mim, sai de mim, sai de mim. Sai de mim, sai de mim, sai de mim. Ai, Bloody Queen. Eu tô com medo de ir pra aí. Eu tô com uma arma, eu tô sem ponto, eu só tenho 170 pontos. Eu não confio, não. Ai, acertaram 3 em mim. Quanto que você tá? 24, morri. Breno, o que acontece se tacar a carta vermelha no C? Você pode... Ah, tenta, né? Cadê você? Cadê você, no Breno? Meio. Não tô te vendo aqui não, Breno. No meio. Deixa... Ai, Breno. Ai, eu perdi minha flare gun. Olha aqui. E eu morri. Ah. Cada um com seus B.O. Aí, aí. Obrigado de qualquer jeito. Então, tá vendo como que dava super certo jogar de arquiteto? Depois vocês querem que eu jogue de arquiteto e morro ainda. Eu só não vou expectar porque eu não aguento mais jogar Blackjack. Então, gente, muito obrigado por terem participado aqui da live, né? Participar não, terem assistido. Quero divulgação. O quê? Ah, se inscrevam no canal do Breno. Eu vou deixar o link. BH Good 13, gente.
É, BH Good 13, porque eu tô com preguiça de procurar link. Só que de vez em quando eu tô com preguiça e não gravo. Então, é isso mesmo. E o Charada não tem canal, né? Então, fazer o quê? Então, muito obrigado, gente. Boa tarde pra vocês. E fui. Ah, tá, peraí. Ah, qual app mesmo que tu usa pra fazer live? É o do Record. É só você pesquisar lá no Google Chrome, do Record oficial. Baixa pelo site oficial, não baixa pro outro site, não. Então, muito obrigado por vocês aí terem assistido a live, terem ficado praticamente a live toda, né? Então, fui.